Fala, Juliana, beleza? Pois é, amanhã mesmo eu vou estar providenciando colocar os cachorros fazer um treinamento legal lá fora. E se o sol estiver bem quente, a gente vai dar um banho neles. Tá precisando tomar um banho. Esse safado mesmo tá ali roncando, ó. Só de boa. Ó, tá roncando. Mas tá precisando tomar um banho daquele jeito. Que ele é branco, né? Com marrom. Mas na verdade, ele tá meio amarelado. Ô, dó de barãozinho, viu? Eita, nós. Tamo junto.